Ah, vamos brincar de casinha. Vamos brincar de casinha. Quer brincar de casinha? Quer brincar de casinha com o Jair Renan? Quer brincar de casinha? Quanto tempo me resta ainda, porque eu acabei não marcando aqui. Ah, você tem, a gente tem exatamente agora, Renato, dois minutos e meio. Hã? A gente tem dois minutos e meio. Dois minutos e meio. Dois minutos e meio. Então, eu vou brincar de casinha com o Bob? É comigo mesmo. Ah, vamos brincar de casinha. <laughs> vamos. Vamos brincar. Tem joystick nesse jogo? <laughs> O secretário especial da cultura do governo Bolsonaro, Reinaldo. Ah. O Mário Frias, ele vem ah, sendo questionado. É... O ator, o ator shakespeareano. Isso, o grande ator Mário Frias. Vem sendo questionado. O, o ator shakespeareano. Sim, ele. sim, sim. O nosso Hamlet. Ele ah. mesmo. Ele vem sendo questionado, Reinaldo, pela oposição e nas redes sociais sobre a aprovação de um projeto chamado Casinha Games. Ai, ah, que bonitinho. É, Ai, tá Games. vendo? Ninguém, quando a pessoa faz a coisa certa, ninguém dá bola. Ai. <laughs> Essa iniciativa vai receber 4 milhões e 600 mil reais do Fundo Olha. Nacional da Cultura, é grana, 4 milhões e 600 mil. O hum. problema, Reinaldo, é que não existe nenhuma informação sobre essa iniciativa, o Casinha Games. No Twitter, o Mário Frias disse que o Casinha Games é um programa de capacitação profissional para jovens pobres que querem virar designer de games, por exemplo. Só que isso não está em lugar nenhum. Oficialmente não existe nenhuma iniciativa pública, empresa ou organização social com o nome Casinha Games. O que existe, Reinaldo, e é público, é a relação do filho 04 do presidente o Jair Renan com essa área dos videogames. Ah, tá bom. Inclusive, nome é um nome bom, né? Porque o jovem da periferia, assim que tá, tá, ele fala assim: Ah, eu quero entrar no negócio de game. Ah, procura o Casinha Games. <laughs> casinha. É. Não, a sorte é que assim, é, é, não, não é sorte, né? porque ele ocupa uma área fundamental, mas eu digo assim: é que mesmo no governo ele é relativamente relevante, numa área muito relevante. Né? Agora é incrível né? esse talento, esse, esse esse nosso grande ator né? é incrível o talento político que ele acumulava ali por trás daquela máscara. Né, de grande ator. É estupefacente.